Infelizmente, começamos essa transmissão para trazer uma notícia preocupante a respeito do estado de saúde do apresentador Alex Escobar, que comanda o Globo Esporte e também narra alguns eventos na Rede Globo de televisão. Já jogo detalhes para você. Antes, eu lembro, esse aqui é o TV News no ar. Para se inscrever aqui é rápido e fácil. Basta você clicar no botão vermelho da inscrição. Ajuda muito a gente a fazer o nosso trabalho. Após que ser diagnosticado com uma preocupante doença, o Alex Escobar está afastado do Globo Esporte. Quem vai ficar no programa é o Thiago Medeiros, que comanda a versão de Pernambuco da atração esportiva da Rede Globo de televisão. Infelizmente, o Alex Escobar foi mais um brasileiro que está lutando contra a Covid-19. E de acordo com as informações publicadas nas redes sociais pelo próprio Alex Escobar, o coronavírus pegou ele de cheio. Ele teve febre, dor de cabeça, dor no corpo, até conjuntivite rolou. E numa mensagem ele disse que graças a Deus já tomou a vacina e até imagina, né, se não tivesse tomado. Lembra também que muitas pessoas não tiveram essa oportunidade. Fica a dica, você que ainda não tomou a segunda dose, tome assim que chegar a sua data. Te encontro na próxima conexão.